Olá pessoal, tudo bem com vocês? Começando o vídeo hoje com essa imagem do céu lindo, azul. Tá ventando um pouco aqui, não sei se vai atrapalhar o áudio do vídeo, mas queria mostrar para vocês o que aconteceu no início dessa semana. Nós tivemos uma ventania aqui na cidade e causou alguns estragos e infelizmente aqui também. A gente nem começou a plantar e já aconteceram algumas coisas. Eu queria mostrar para vocês. Olha só, eu tinha feito um vídeo para vocês com as comprinhas tal, né? Tinha um saco de substrato de 10 litros, ele deu certinho para esses vasos. Aqui eu não plantei nada ainda. Eu tinha um pezinho de manjericão. E olha o que aconteceu, o frio, o vento acabou com o meu pezinho de manjericão. Olha isso. As folhas queimadas. Deixa eu ver. As folhas queimaram. Alguns pezinhos morreram. Deixa eu vou colocar aqui em cima da mesa. Vou colocar em cima da mesa para vocês poderem ver melhor. Olha isso. Queimou meu pezinho de manjericão. Olha. Que pena. A minha latinha. Tava bem frio. O tomate nem nasceu ainda. Não sei se voaram as sementes. Esse daqui era o pezinho de manjericão. Tava lindo. Mostrei pra vocês, ó. Olha o que aconteceu. Ficou aqui fora, no vento, no frio. Matou meu pezinho. Eu preciso aprender o que plantar aqui nessa época, gente, porque tô vendo que não é igual. Olha só, gente. Inverno é assim aqui, ó. É hora de podar. Estão cheios de brotinhos, mas tem que esperar esse tempo ruim passar mesmo, esse tempo de essa época de frio. Vim mostrar para vocês aqui o pé de laranja da vizinha. Tava carregado, tava cheio, o pé tava lindo. E olha só, estrago da ventania. Gente, olha isso daqui, ó. Tava carregado o pé. Tinha bastante folha. Acabou com um pezinho de tangerina. Olha o chão. Teve muito estrago aqui pela cidade por causa dessa ventania. E acabou afetando o nosso projetinho de horta também. Agora eu tenho que ver, né? O que que eu vou conseguir plantar nesse inverno. Vim dar uma olhada no pé de limão siciliano que tem aqui no quintal, tem até um apodrecendo aqui. Ele cresceu bastante, não tinha esse galho aqui todo, não. Eu vim mostrar para vocês o estrago mesmo, com esse pezinho não aconteceu nada. Mas tem uns frutos enormes. Olha só. Tá vendo? Enorme, enorme. Parece uma toranja. Isso aí, eu tô vendo que tem um lugarzinho ali. Eu vou procurar saber se isso faz parte do prédio. Se for, vai ser legal. Eu quero saber o que que tem ali dentro. Tô vendo que tem um pé de algumas coisas. E se a gente pode ter acesso. Isso a gente vai ver e compartilha com vocês. Então é isso, pessoal. Vou ter que ver o que que eu vou poder plantar, né? Nessa época de frio. E aí, o que for dar certo, a gente vai compartilhando com vocês. Até mais, gente. Oi, pessoal. Hoje é dia 10 de abril. O tempo hoje tá meio fechado, mas aquele frio intenso já passou. O que eu consegui plantar de janeiro até agora foi tomate e pimentão. Nessa latinha, onde tinha um manjericão, ele morreu, né? Por causa do frio e do vento, não resistiu. Eu plantei pimentão amarelo. Nessa outra latinha, os tomates começaram a nascer agora que o frio foi embora. Nesse vaso é aquele tomate grape, que é aquele compridinho. Nesse vaso, eu plantei tomate cereja, que é aquele redondinho. Junto com o tomate cereja, tem esses dois pezinhos que são de pimentão vermelho. Assim, aqui agora parece que o tempo está favorável para plantar, né? Mas devido à pandemia não dá para sair de casa. Então, é o que conseguimos plantar até agora foi só isso mesmo. Se você tem terra, espaço em casa,
Aproveita, gente, essa quarentena e faz uma hortinha. Para quem nunca plantou, tomate é muito fácil de cultivar. Você plantou alguma coisa nessa quarentena? Ou o que você fez na sua horta nessa quarentena? Compartilha com a gente. Pessoal, olha só os galhinhos que eu tinha mostrado. Olha como cresceram. Dá uma flor bem bonita essa planta. Só para mostrar para vocês como tá agora. E se puder, fique em casa. Até mais, gente.